Vamos lá dar início ao unboxing desta besta de 67 kg. Pode sair daí. Mas antes, tens um portátil ou estás a pensar em comprar um portátil sem chaves Windows? Com a CDK Sales vocês podem poupar uns valentes euros nas chaves oficiais Windows ou então em jogos, e com o código FV25 ainda conseguem ter um desconto extra de 30%. Ou seja, o valor para vocês deixarem de ter aquele banner irritante de ativarem o Windows pode ficar à volta de 14€. Existem vários métodos de pagamento, PayPal, multibanco, e até à data não tive problemas nenhum com este site, e o tempo que levei para receber a chave para ativar o Windows foi à volta de 6 minutos. Todo o processo para deixar de ter o banner irritante. CDK Sales aconselha e ajuda a tornar estas coisas mais fáceis. Ainda bem, cheira a novo. Cavalo só pelo pneu. Jesus. Só para vocês terem aqui uma noção, está tudo o que aparenta ser bem embalado e protegido. Tal. Agora, às vezes das bicicletas e trotinetes que eu puxo assim para cima. Esta menina com a caixa pesa 67 kg, não vou fazer isso nem pensar. Tcharam! Vou gostar aqui de um pormenor, que o deck está protegido com esta folha, ou seja, vem mesmo imaculado. O que é que nós temos aqui? Um comando, depois já vos vou mostrar para que é que serve. Chaves com telecomando, carregador, hein? 62 voltas, 3 ampere horas, ou seja, vai demorar uma eternidade para carregar esta menina. Oi. Ferramentas, um adaptador, não sei porque está aqui, sendo o carregador com entrada chuco, paralamas que eu tenho que montar. Dentro desta caixa temos um motivo porque é que eu fui para esta versão ES40. Existe a TI40, mas não vem com este amortecedor de direção, o que parece ser em carbono. Vamos ver. Radiador, acho que vou gostar, além de ser de 71 cm, seja grande, todo em carbono, leve, tem bom aspecto. Olhem-me para este espetáculo de luz aqui, a parte fazem-me lembrar muito um filme icónico que eu via na minha infância. Hello, Bozos! Benjamin! Oh, come here, give me a hug! Oh, it's so good to see you! Ok, então vá, vamos fazer isto. Ai, graças! Ai, graças! Não, péssima ideia! Nesta fase estou a prender aqui o guiador, mas não estou a apertá-lo com a força toda, porque provavelmente até vou precisar de alinhar e até girá-lo para ficar ao meu gosto. E a parafusem sempre assim cruzados. 1, 2, 3, 4. Esse foi fácil. Também desta merda. Vejam, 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 vejam. Sou fã deste padrão, esta lixa, deste deck. Parece que tem quase tipo um metro quadrado. Dá para pôr aqui a sala e o sofá. Há uma coisa que eles dizem, avisem lá no site. Há aqui coisas que precisam ser montadas, há aqui outras coisas que eles dizem para verificar se está tudo bem apertado. E devido à velocidade que este menino consegue atingir, vou levar isso a sério. É, parece que tem uns olhos e uma boca. É, não é? E umas bochechas. Agora vendemos a tua moto e passas a andar com isto. Não, isto não dá pena ponto. Darda! Dever, não deve. Não, não queremos aparecer no Correio da Manhã. Para lamas. Não! E depois tem aqui um pequeno pormenor, hein? Au, para não ficar os parafusos à mostra. Tem muito bom aspecto, já vi amortecedores de direção de moto. Eu sei que parece assim um pouco pornográfico, mas salva muitas quedas desnecessárias. Bichos destes tem que ter, ó, depois até tem níveis. Um bicho destes tem que ter isto obrigatoriamente. Que tanque de trotinete.
parte chata deste amortecedor é que sai muito, vai atrapalhar tanto no transporte, quando eu tiver que pôr isto tipo na bagageira de um carro, ou mesmo a sair aqui da trotineta, ou mesmo a ver a minha perna a bater acidentalmente aqui nisto, mas não vai sair daqui. E pronto, este foi o unboxing, espero que tenham gostado, fiquem atentos à full review, porque eu quero levar aqui o meu tempo a tentar perceber quais são os benefícios de ter uma besta destas, os cuidados também que têm que ter e o espetáculo de luzes que esta coisa faz inveja a qualquer árvore de Natal. Pronto, este foi o vídeo, espero que tenham gostado, like, subscreve, essa coisada toda, shares essa também para muita gente e tal, se não são subscritores, o que é que vocês estão à espera? E vemos no próximo vídeo, bah, tchau! É Natal, tocam os chirinhos. Para este bordel, pá. Vai ser giro a full review, vai ser muita giro a full review.